O licuri é um fruto do licurizeiro, uma planta nativa da Caatinga. Aqui na Bahia você encontra fácil. Estamos em Quixabeira, na comunidade do Alto do Capim, centro-norte do estado. Licuri é a fortaleza do sertão. A palmeira do licuri pode alcançar 12 metros de altura. Os coquinhos nascem assim, em cachos. Cada pé dá até 4 cachos por ano. E a depender do clima da região, um único cacho é capaz de produzir até 1.400 frutos. A safra do licuri acontece entre os meses de janeiro e maio, mas há uma pequena produção ao longo dos outros meses. Depois da colheita, as mulheres entram em ação. É arte e trabalho numa só batida. Uma tradição para um dos frutos mais simbólicos da história do Brasil. Uma planta do extrativismo que tem aqui desde o tempo da criação do mundo, vamos dizer, do povo primitivo. Até hoje ela está presente. E a gente vê isso muito nelas, elas dizem de vez em quando nas histórias, contar, meu avô fazia isso, minha mãe fazia isso. A gente foi criado vivendo no licuri, desde pequenininha. E a gente está aí, estamos aí também para ensinar nossos filhos, nossos netos, foi o que nossos pais ensinou e nossos avós também. A atividade é fonte de renda da agricultura familiar no semiárido baiano. Por mês, eles recebem, em média, R$ 600. E a comunidade, claro, entende a importância de preservar os pés de licuri. Não despalhar, não tirar as palhas todas, porque se tirar as palhas todas, eles não vão produzir. Porque se a gente não cultiva, deixa ele lá sem zelo, ele também morre, né? Os agricultores também recebem apoio dos técnicos da COPES, a cooperativa de produção da região do Piemonte da Diamantina. A gente tem todo o carinho, todo o cuidado de trabalhar com as comunidades a questão da preservação dos licurizais. Então a gente trabalha com as mulheres, que na maioria das vezes são as quebradeiras, para que elas cuidem dos pés de licuri, preservem aquela biodiversidade, para que aquelas amêndoas cheguem aqui na cooperativa na melhor qualidade possível. Nossa viagem segue caminho. Agora, para Capim Grosso, um dos municípios estratégicos para o benefício do licuri no semiárido baiano. Dentro da bacia do Jacuípe, a gente tem 12 municípios. Desses 12 municípios, em média, de uns 6 a metade que tem o licuri. O licuri vai direto para a cooperativa de produção, que desenvolve um trabalho de valorização, oficinas e capacitação dos agricultores. A COPES tem 225 famílias de cooperados. 80% são mulheres de 30 comunidades. E isso gera um impacto na vida de cerca de 1.000 famílias. No tempo que a gente vendia era muito baratinho. No depósito era R$ 1,50 que a gente vendia. E hoje, graças a Deus, através da COPES, subiu um pouco. O licuri passa por todas essas máquinas até ficar pronto para o consumo. E a responsabilidade é de Dona Bernadette, que acompanha todas as etapas até ficar no ponto para comercialização. A gente faz licuri com sal, sem sal, caramelizado. Faz o biscoito, faz o fufu, faz a granola, faz o licuri bom, faz a cocada. Tudo aí foi nós que inventamos. Nós errou, mas nós aprendemos. Tudo que é feito com o beneficiamento da amêndoa é vendido na própria lojinha da cidade. Em toda a Bahia, são 40 pontos de venda de produtos da agricultura familiar, mas também é comercializado para outras cidades do Brasil. Muitos convênios do Projeto Bahia Produtiva, eles são realizados com organizações legalmente formais, né? Com CNPJ regularizado, então são grupos organizados que têm uma produção, que já vem trabalhando, já vem desenvolvendo as suas atividades econômicas, produtivas. Um dos produtos mais procurados é o azeite de licuri. A amêndoa possui uma grande quantidade de óleo, chega a 40%. A gente tem a extração do óleo extra virgem e o óleo torrado. Dona Ginalva, custou acreditar no potencial do licuri.
Até certo dia eu não imaginava. Depois que foi surgindo o óleo, esses outros produtos, né? Aí que a gente veio ficar mais confiante. Seguindo a trilha dos licorizeiros, descobrimos em Monte Santo, na região do Sisal, que novas práticas para a cultura do licuri são ensinadas na escola. Esta é a Escola Família Agrícola do Sertão. Aqui é praticada a pedagogia de alternância na educação rural, que intercala um período de convivência na sala de aula com outro no campo para diminuir a evasão escolar em áreas rurais. São 283 estudantes matriculados, um trabalho desenvolvido há mais de 20 anos. Educação e agricultura familiar caminhando lado a lado. Em Monte Santo, também encontramos outras práticas. O processo do licuri é quase todo mecanizado e com novas tecnologias. Nada mais de quebrar o licuri na pedra, manualmente. Depois de separado, o fruto passa pela secagem, numa espécie de estufa. O coquinho é prensado até que se extraia o óleo. A gente tem o azeite de licuri, azeite fino, o óleo para consumo. Para alimento, a gente tem balinha de licuri, a gente tem o biscoito de licuri também, produzido pelas mulheres e jovens. Vale destacar que tudo que é feito a partir do licuri é produzido sem conservantes ou agrotóxicos e ainda ajuda a preservar o patrimônio natural da Caatinga. Do licurizeiro não se perde nada. A parte que não serve para o consumo humano vira alimento para os animais. A planta também se transforma em artesanato, roupas e o que mais você imaginar. Por ano, as mulheres fornecem para a Coopes mais de 6 toneladas de licuri para o beneficiamento do produto. O licuri é uma joia rara. O governo do estado, através do projeto Bahia Produtiva, está investindo 5 milhões de reais em 15 projetos. Os recursos são para a implantação de unidades de extração de óleo do licuri, compra de máquinas e equipamentos para a quebra do coquinho, além de espaços para processar e armazenar o produto. Aqui a gente tem uma média atualmente de 25 convênios, entre convênios de custeios e convênios de investimento sendo executado. É a primeira vez da história que o governo inclui o seu orçamento, né, na agricultura familiar de forma geral. É a vez do licuri. O fruto desconhecido por muitos e pouco valorizado por outros virou gourmet. E você ainda acha que licuri é coco pequeno?